Goiás apertando com o Patrick, foi para o giro, Bruno, escanteio para o Goiás, levanta a bola na área, subiu, Bruno Colasso para fazer a defesa. E sai jogando com Frontini, a devolução para o Juan, tocou no Carlos Eduardo, sai do Bruno Colasso. E o árbitro está dando a falta, ele vem para a cobrança no escanteio, o Tarcildo está esperando, a bola passou por todo mundo. Recebeu lá no ataque, deixou com Carlos Eduardo, fez a tabela, Carlos Eduardo, tirou, Bruno! Certo, Pedro Bambu. Olha o recuo ali para a área. Subiu o Bruno Colasso. Deu um tapa.
Goiás apertando com Patrick, foi para o giro, Bruno, escanteio para o Goiás, levanta a bola na área, subiu, Bruno Colasso para fazer a defesa. E sai jogando com Frontini, a devolução para o Juan, tocou no Carlos Eduardo, saindo Bruno Colasso. E o árbitro está dando a falta, ele vem para a cobrança no escanteio, Otacildo está esperando, a bola passou por todo mundo. Recebeu lá no ataque, deixou com Carlos Eduardo, fez a tabela, Carlos Eduardo, tirou Bruno. Certo, Pedro Bambu, olha o recuo ali para a área, subiu Bruno Colasso, deu um tapa, chegou.